Fala galera do YouTube, estamos aqui no canal Gamer Souls Live. Eu sou o Binho Marques, vamos dar continuidade no Rise of the Tomb Raider, ao qual esse game ainda não zerei. Nós paramos aqui na base soviética, né? Constantin está aqui. O homem que tentou me matar na Síria. Ele é violento e perigoso. Mas pior do que isso, ele parece totalmente devotado às crenças distorcidas. Eu acho que tenho uma mania de ficar na mira de zelotes religiosos. Mas acho que isso faz parte do trabalho. Quem mais estaria procurando o segredo da imortalidade? Os homens dele no rádio mencionaram um prisioneiro com informações. Será que é um dos nativos que eu encontrei? E se for, o que ele sabe? A Trindade não será nada gentil para descobrir. Talvez eu possa encontrá-lo, descobrir o que ele sabe. Ganhar a confiança dos locais pode ser útil. Deixa eu compartilhar essa live aqui rapidinho. Salve Monique, maravilha, seja bem-vinda minha linda. Desculpa aí a demora que o celular, liguei agora o celular. Ele tá com defeito, tá ruim pra caramba. Compartilhar a live aqui rapidinho. Hoje comecei atrasado porque tava com um monte de problema aí também. Hoje tô meio doentinho. O celular também não ajuda. Complica tudo, né? Pera aí, galera, só compartilhando aqui rapidinho. Deixa eu ver quem está chegando aqui. Deixa eu abrir o chat aqui. A The Game, cheguei. Boa noite a todos. Vamos de Lara. Vamos de Lara hoje. Eu fiquei na dúvida se fazer Resident Evil 7. Também pensei em trazer o The Last of Us Part 2 no modo sobrevivência mais. Só que eu vou deixar mais pra frente. Acho que eu vou zerar esse Rise of the Tomb Raider que eu não zerei ainda. Tem o Shadow, né? Mas eu já zerei, mas na live ainda não zerei ainda não. E também... tem um monte de jogo pra fazer, cara. Muita coisa. Mas obrigado pela presença de vocês. E vamos ver o que eu ganhei aqui, ó. Olha. Ah, eu posso equipar essa arma aqui. Oh, que legal. Eu posso equipar essa aqui. E posso equipar também essa aqui. Fala Fabinho, salve. Ainda tem essa aqui também, ó. Essa aqui não abre ainda. Ah, vou ficar com essa aqui, que eu não sou nada besta, né? É que essa aqui... é que essa aqui tem mais dano, né? Não, essa tem mais dano que a outra, deixa eu ver. Não, essa ainda tem mais dano.
acho que essa aqui é melhor, né? Ainda tá com exclamação ainda? Essa usa aqui é da hora. Gostei dessa aqui. Ah, dá pra criar, né? Peraí. Se eu equipar essa aqui. Ah, entendi. Se eu equipar, não dá pra criar. Beleza, Fabinho, nós, pô. Entendi. Cano polido, beleza. Não tem como entrar por ali sem ser vista. Tem que ter outra entrada. Ver quem chegou aí. Ah, tá. Quem chegou aí, gente? Chegou. É de casa com a Vivi, minha amiga aí. Ela é nova aí, gente. Eu vou deixar ela de moderadora pra ela colocar o link do trabalho dela aí, ó. Pra vocês conhecerem, fazer amizade com ela. Pode colocar o link do teu trabalho aí, ô Vivi. Seja bem-vindo a Lucard B, Bruce Wayne. Aí, pessoal, amiga nova aí, ó. É de casa com a Vivi, ó. Tá dando boa noite pro pessoal aí, ó. Vamos conhecer o trabalho aí um do outro aí, ó. Tamo junto. Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Boa noite, Paty. Tudo bom, minha querida? Seja bem-vinda. Entendi. Não tô falando muito assim, pessoal, porque eu não tô muito bem de saúde. Tô com uma dor terrível de cabeça. Minha narina direita, meu lado do rosto direito tá tudo dolorido. Eu nem ia fazer live hoje. Ia cancelar tudo. Aí fiquei na dúvida se eu fazia Resident Evil 7, se eu fazia o Bloodstained, ou esse Tomb Raider aqui, ou o Shadow, né? Aí pensei também em fazer o The Last of Us Part 2 no modo sobrevivência. Aí depois eu falei, ah, vou fazer live não. Aí eu falei, ah, todo dia eu tô aqui 10 horas com o pessoal. Falei, mesmo que venha pouca gente, eu vou fazer. Eu vi lá teu vídeo lá, viu, Paty? Eu vi seu vídeo lá. A perda dos tanques de combustível. O último que você fez. O Resident Evil 2 lá com a bazuca. Legal, viu? Parabéns, viu? Equipamento faltando. Oi, ainda posso ajudar? Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção.
Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Mestre Bugado, seja bem-vindo. Dá um abraço lá pro Terrível, lá pro teu irmão. Obrigado. É assim mesmo, eu peguei coronavírus há pouco tempo, né? Então, tipo assim, eu peguei friagem, esse dia eu saí pra resolver umas coisas. É, hoje eu levei meu sobrinho pra cortar o cabelo. Aqui tá muito frio, já era, mano. Pegou friagem, já era. Tanto que eu nem voltei a trabalhar ainda, né? Na fábrica lá, tô afastado ainda. Jogo aqui eu nunca joguei, joguei só falta esse Tomb Raider aqui, aí já era. Se eu zerar esse Tomb Raider aqui, aí zerei todas as franquias já. Boa noite, GH no Play, seja bem-vindo, meu querido. GH no Play, põe o link aí do teu trabalho. É de casa que eu vivi, a minha amiga aí lá da interação lá, é nova aí, a primeira vez dela na live. Aí vão se conhecendo aí, fazendo amizade. Eu me infiltrei nas fileiras inimigas e descobri que eles vieram em busca dos recursos preciosos da montanha. Parece não saberem nada sobre o segredo que nós protegemos. Beleza, Fábio. Os que estão tranquilo. Construindo a estrada de ferro são prisioneiros, escravos do Exército Vermelho. Eu gostei também do Shadow, viu? O Shadow mesmo é bem parecido com esse, né? O Shadow veio depois desse, né? Mais escravos, mais comida. O Shadow também é bom e também, mais, viu? Materiais para a construção os de uma dois pequena estão na mesma cidade. Pegada ali. É hora de retornar para o meu povo. Agora eu não sei a história desse, né? Primeira vez que estou jogando, né? Se conseguirmos causar perdas pesadas neles antes que consigam chegar à montanha, pode ser que desistam e vão embora. Vamos ver, vou jogar ele até o final pra ver. Vamos ver se... Eu joguei o primeiro Shadow, né? Equipamento faltando. Vasculhar a área pra mim pegar tudo que tem aqui na. Já que mesmo que tu zera esse jogo aqui, você tem que voltar pra pegar as coisas, não tem jeito. Eu só não gostei desse Tomb Raider aqui, pra você correr, tem que correr apertando o L3, cara. No Shadow não é assim não. A corrida do Shadow Tomb Raider é melhor. Era pra avisar que eu ia lá pegar, que ia comer com pão. Minha mãe que tava aqui. Minha mãe ama essa franquia Tomb Raider aqui. Ela gosta de Resident Evil, The Last of Us, Final Fantasy ela gosta. Call of Duty ela gosta. Minha mãe tem 60 anos e joga, pô. Salve Andressa, Footplay Game, obrigado pela presença, sempre tá aqui comigo. Footplay, hoje fui lá também no teu cantinho lá, vi lá o vídeo lá, dei like. Hein? Gente, a Paty também tá na Twitch TV, eu também tô. Quem puder ir lá na Twitch TV, seguir eu e seguir ela lá, é bem-vindo. Paty Ruiva é muito legal ver ela jogar, cara. Sou muito humilde. Ela tá me devendo jogatina, mas tá bom, não vou cobrar mais não. Acho que ela tá com medo de jogar comigo. Vou
você não tem o aplicativo, baixa o aplicativo da Twitch TV. Você que gosta de game, é um canal exclusivo pra game, então é bom. Eu tô lá, apesar que eu não fiz mais vídeo lá, né? Mas ontem a Paty Ruiva tava lá, eu assisti um pouquinho. Pena que o celular não ajuda, né? Não ficava mais, o celular desligou do nada. Ele certamente já teve alguma experiência com técnicas de interrogatório antes. Achamos que ele é o líder dos remanescentes. Ele tem que saber alguma coisa sobre a fonte divina. Encontrem um ponto fraco dele. Usem a criatividade. O prisioneiro. Talvez eu possa encontrá-lo. Na verdade, eu vim pra cá, mas aqui acho que é um mapa secreto, né? Uma cidade não é feita só de projetos. Precisa haver material. Vocês estão me escutando bem aí, pessoal? E alguém que saiba construir. A imagem do jogo tá boa? Damian era essa pessoa. Dizem que ele podia criar tijolos usando apenas um punhado de terra e uma caixinha. Dizem que as habilidades dele tinham inspiração divina. E que as mãos dele deram forma aos sonhos da arquiteta. Depois a gente conversa no Zap lá, Vivi. No Zap lá, o aplicativo é Twitch TV. É uma plataforma só pra games, só pra quem faz streaming. Faz live, né? De jogos. Isso aqui que eu tô fazendo, a gente fala live, mas a palavra certa é stream, né? Na intuição, eu falei, vou mergulhar pra ver se tem caminho, ó. E tem mesmo. É, pelo, você vai no Play Store, Play Store tem. Você escreve lá Twitch TV. É um símbolo roxinho. Com tipo um ícone de mensagenzinha. Aí você cria sua conta lá. Ali é só pra quem faz ao vivo. Live, só pra quem faz live, entendeu? Lá não faz vídeo. Não faz vídeo não, que nem no YouTube. É só live, tá? É só streamer. Pedaço de arco antigo. 3.000 créditos obtido, 15.000 no total. Opa. Vê se tem mais nada aqui. Não, acho que não tem mais nada não. Então valeu a pena vir aqui então, hein? Valeu muito a pena. Ah tá, voltei pro mesmo lugar, né? Só, agora só ir embora. Tá bom, Paty, obrigado. Andressa, vai lá conhecer o trabalho da Paty. Vocês estão chegando aí, as mulheres aí, ó. A Paty joga muito bem, muito legal ver ela jogar. Eu, particularmente, eu gosto de ver ela jogar, gosto de ver as lives dela. Não é porque ela tá aqui, não.
Eu não tenho ido muito porque pra mim tá muito corrido, meu celular não ajuda, mas toda vez que eu vejo ela ao vivo na TV, eu vou lá e dou like, mas não posso comentar. E às vezes acho que ela nem sabe que eu que tô dando like, entendeu? Eu faço isso com muitos de vocês aí. E pra mim poder falar no celular, eu tenho que dar comando de voz no celular. E às vezes ele desliga do nada. Eu tenho dois celulares, os dois celulares tão ruins. E o outro tá com... Tá aí a Andressa que tá aí na live aí, não deixa eu mentir. O padrasto dela conserta o celular. Ele tá com o meu celular pra consertar. E eu não consegui lá pegar porque eu não tô muito bem, entendeu? Mas vou ver se eu falo com ele pelo zap. Se ele traz o celular, porque sem celular não dá pra interagir. Muito ruim. Que aí eu uso o Xiaomi pra zapear com vocês e escrever no YouTube lá, no chat, né? E os outros dois deixo pra rodar vídeo de vocês pra ajudar e fazer as interações do grupo. É muita coisa, mano. Acho que é pra lá que eu tenho que ir. Meu Deus. Só que vocês não sobem, né? Vem aqui. Sobe sim, ó. Esse lobo parece um cachorro. É, correu, é? A Trindade está procurando a fonte. Preciso descobrir o que ele sabe. Entrar aqui, que eu quero pegar aquele lá. Acabou? Acabou minha munição. Ah, esqueci de falar uma coisa, o canal da Paty, pessoal, já é monetizado, tá? Graças a Deus, e ela merece isso. É, quem puder assistir a live dela, eu não sei os horários muito bem. É, tem superchat lá, pode ser membro pra ajudar ela, quem quiser, tá bom? Eu recomendo, o canal dela é muito legal, cara, muito bom ver ela jogar. Tem as lives do Dono Play também, todo dia à tarde. Geralmente ele tá fazendo 6 horas, muito bom lá. Lá ele dá moderador, ajuda todo mundo, né? Canal da molecada aqui, boa pra caramba. Fábio ZF, tem muita gente boa, cara. Muita gente que tá buscando seu espacinho aqui e é humilde, entendeu? E ajuda as pessoas, isso aí é muito legal, muito importante, cara. Se vocês tiverem dúvida de YouTube, criar conteúdo, eu tô fazendo curso, pode me procurar no WhatsApp, eu dou dica, ensino, né, que palavra que pode colocar no chat, quais palavras que dá spam, quanto tempo demora o YouTube pra computar os horários, as horas, por que o YouTube tira inscrição, isso aí tudo eu tô aprendendo também, tô passando pra quem tem interesse, entendeu?
Eu não cobro nada, faço isso com prazer, porque quando eu morrer vai comigo, né? Conhecimento você tem que passar. Hoje mesmo eu tava com dúvida lá e tirei dúvida com a minha professora lá. E foi muito bom. Aprendi bastante coisa. Até o chat, viu pessoal? O chat da PSN aberto tira visualização. Eu não sabia disso, tá? Então vocês que fazem streamer aí, deixa a tela igual a minha, tá? Mesmo que tiver webcam. O YouTube tira visualização. Eu não sabia disso. O YouTube faz isso pra você usar o próprio chat do próprio YouTube, entendeu? Por isso que agora tem a opção de moderar. E antigamente não tinha, você clicava na foto, né? E o moderador, ele tem que ajudar o anfitrião do canal. Não é só trocar a inscrição não, viu pessoal? É ajudar. Como eu faço aí no canal do NoPlay, eu pego e vejo quem tá colocando link de vídeo. Não pode colocar link de vídeo. Muita coisa que às vezes é culpa nossa e a gente culpa o próprio YouTube. E a gente que faz errado, sabia? Como eu fazia. Hoje eu vou no canal de vocês, eu não dou like e saio fora. Aquela visita de médico. Eu deixo rodar pelo menos 3 minutos o vídeo, 5, e dou like. Tinha um vídeo do Fabinho aí, Silent Hill 3, era uma hora de vídeo. Eu assisti 40 minutos de vídeo dele pra dar o like. Então isso aí vai de cada um, né? Aí vai de cada um querer ajudar, né? Tem problema não, pessoal. Pode ficar aqui. Se quiser em outra live, pode ir também. Tem tempo ruim. Não tem tempo ruim. Ah, passou aqui. Pensei que não dá pra passar. Ela tá com frio, coitada. Que eu queria fazer, mas tá bom. Talvez haja um jeito de chegar na antiga prisão. Boa noite, blogueira nerd. Cara, esse nome aí eu me atrapalho toda hora. Boa noite, minha linda. Seja bem-vinda. Quem mais chegou aí? Deixa eu ver. Pera aí, pessoal. Boa noite, Mai. Seja bem-vinda, Mai. Vini Malvadeza, Cleiton Vral. Quem mais chegou? Red Oliver, seja bem-vindo também, meu querido. O Red parece que acho que é a primeira vez, né? Você tem canal, Red? Red, né? É Red. Tá bom, blogueiro. Obrigado, viu? Pensei que você ia ficar comigo aqui, mas só passou pra dar um alô, tá bom. Obrigado pela presença, pelo like. Obrigado pelo carinho. Sempre tô passando lá, tô vendo teu trabalho também. Trabalho muito bom. Nozes. Opa, a gente vai pegar aqui agora. Filha da mãe. Matei sem querer.
Acho que eu já vasculhei tudo aqui, acho que não tem mais nada não, deixa eu ver. Opa, aqui ó. Eu vou subir aqui, deixa eu ver aqui pessoal. O pessoal tá falando. É, blogueira, consegui salvar ainda. É, eu tô sem munição, só tô com. Agora, só tô com arco, né? É a primeira vez que tô jogando esse jogo. Só falta esse jogo pra me fechar todas as franquias do Tomb Raider. E hoje eu fiquei na dúvida qual jogo que ia fazer, que eu não tô muito bem de saúde hoje, tô meio dodói, né? Tô com uma dor de cabeça terrível, sinusite atacada. Aí eu pensei em fazer o Resident Evil 7, ou o DLC do Resident Evil 7 também, do Chris. Bloodstained, The Last of Us Part 2 no modo sobrevivência, o Shadow of the Tomb Raider e esse aqui, né? Aí eu falei, ah, vou jogar esse aqui então. Não, eu vivi. Não, é celular, é só jogo mobile, né? Mobile, aí é jogo de celular mesmo. Isso aqui é do PS4. Tem jogos que é multiplataforma e tem jogos que é exclusivo do PS4, entendeu? Um dia vai valer a pena. Tudo vai valer a pena. Eu amo você. Continue se dedicando na escola. Eu sei que seu trabalho era importante, mas naquela época não parecia. Peraí, deixa eu dar atenção aqui pro pessoal aqui, peraí. Isso me ensinou a ser independente e a cuidar. Salve, de Pato mim Embriagado, mesmo. Boa noite, nossas seja bem-vindo. Importantes. Eu nem vi a resposta do Reg aqui, coitado. Ô Reg Oliver, você tem canal? Pato Embriagado tem canal, né, Pato Embriagado? Vou colocar você como moderador. Eu lembro que eu passei no teu canal ontem, se eu não me engano. Felipe Borsato, seja bem-vindo, meu querido. Então, beleza, ô Regi. Pode colocar link do seu canal. Você já é meu moderador também, tá? Você e o Pato Embriagado já são meus moderadores, tá? Fique à vontade. Ralph Games, obrigado pelo like. Seja bem-vindo. Já é meu moderador também. Agora todos são moderadores, né, Pé? Pessoal, quem não for moderador, me avisa aí, tá bom? Me avisa aí que eu coloco, tá? Sem problema, não tem problema nenhum. Tô aqui pra ajudar vocês, tá? Aí, completei todas as habilidades dessa árvore. Aí, agora falta nível 2. Então, agora falta da caçadora. Sobrevivente. Talvez eu possa encontrar o prisioneiro do Constantin. Ele deve saber alguma coisa. Indianara Marques, aí chegou a minha prima linda aí, ó. Pessoal, Indianara Marques também tem canal. Pode colocar o link aí, Indianara, do seu canal. Gente, por favor, não coloca link de vídeo. É link do canal, tá? Só lembrando. Vai na página inicial do seu canal. Vai lá em cima dos três pontinhos lá em cima. Aperta lá, aí você vai compartilhar, aí copiar link, aí você cola aí no chat, tá bom? É assim que se faz. Boa noite, Edu Barro, seja bem-vindo, salve, salve, quem mais aí chegou? Game House Baixinho, salve, boa noite, seja bem-vindo. Sejam todos bem-vindos no meu cantinho do meu trabalho aqui. Vegeta enfatizado, seja bem-vindo. Esqueci de alguém? Se eu esqueci de alguém, me perdoe, pessoal. Eu creio que todos são moderadores já, né? Vamos lá.
Tá bem enrolado. Será que está faltando pra poder abrir ali? Vou voltar ali, eu vou voltar. A perda dos tanques de combustível vai atrasá-los, mas não vai pará-los. Quem são vocês? Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Boa noite, Mariana. Seja bem-vinda. Agora que eu vi, não tinha visto você chegar. Desculpa, Mariana, não vi, tá? Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo. Estou as torres de comunicação. Tá faltando equipamento ainda, caramba. Que eu fui, não. Tá pra onde, seu louco? Ah, tá, é ali que eu tenho que ir. Sobe, filhote. Que bosta do caraca, né? É ali que eu tenho que ir. Deixa eu ver se dá pra abrir aquela. Ainda não dá pra abrir, não. Esse aqui dava. Tá bom, Bulger, obrigado. Eu com certeza vou voltar. Geralmente minha live começa às 10, vai até às 2. É que hoje começou atrasado. Ó, tem um ali atrás ali, ó.
Ai, cara, passou direto. Filha da mãe. É, tá bom, deu certo. Pular, seu idiota. Ah, caraca, essa daí foi fogo agora, hein? Onde eu parei? Acabou dando certo. Mas Tomb Raider aqui é diferente do outro, esquisito. Gostei mais do Shadow. Correndo analógico, é horrível, mano. Obrigado, Vivi. Obrigado. Vem mais vezes pra você conhecer mais gente. Completei as missões, beleza. Salve Marrom, meu amigo. Um pequeno brinquedo de corda bem complexo, feito de pedaços de metal e outras sucatas, todas do Gulag. Deve ter levado um bom tempo para conseguir as peças. Chegou o GG Lau, boa. Desculpa aí que eu não vi. Natan, boa. Ah, o Kaká. O Kaká é meu parceiro, amigão. O soldado Kaká, né? Que você quer dizer, né? Peço perdão, eu tô morrendo de dor de cabeça, cara. Quando eu olho pro celular, até arde a vista, cara. Qualquer momento que eu faço assim com a cabeça, dói. GG Lau. GG Lau tem canal. O Natan tem canal. GG veio por indicação de alguém. Pode falar aí, pessoal, que eu tô aqui vendo agora o chat aqui. Tem canal, Natan? Jason SX. Chegou aí também, eu tenho canal, beleza. Pô, acho que é a primeira vez que tu vem aqui, né? Na minha live. Porque geralmente quem vem na minha live já é moderador, né? E tô vendo que tu não é moderador.
Natan, já é moderador, tá? Pode pôr o link do teu trabalho aí. Que o Kaká é meu amigo. Ele falou que ia mandar você vir aqui mesmo. Não, Jason, mas eu te conheço, Jason. Fica tranquilo, pô. Tô ligado, porque você faz live no mesmo horário que eu. Mas vem mais vezes aí, pô. Pessoal, eu tô fazendo esse esquema aí. Pessoal que vem na minha live direto que é parceiro, mano, vai ser moderador. Se o pessoal sumir e não vir mais, eu vou tirar o moderador, pô. Porque, entendeu? A não ser que o cara tá em live e tem algum problema, mas sacanagem, né, mano? Ó, Jesus, tu já é moderador, o pessoal já é moderador. Deixa eu ver quem não é moderador ainda. Ah, esse pessoal aqui eu conheço, pô. Aí quando o cara vem, quando é cara que eu não conheço, aí é complicado. Mas vocês eu já conheço, pô. Vou no canal de vocês sempre. É que é muito canal, cara. Pra você também olhar tudo, né, mano? Tem como. Já tô tomando até dislike já, mano. Não hoje, né? Mas já tomei dislike. Tem uns caras aí fazendo conta fake aí, cara. Aí não sei se é inveja de mim, inveja do Dono Play, inveja de uns canal aí, os caras estão metendo dislike. Só que dislike não vai prejudicar o canal. O dislike, ele só serve pra uma coisa. O YouTube só não vai mostrar teu conteúdo pra aquela pessoa que deu dislike, só isso. Aí o cara é tão burro que acha que tá prejudicando o canal, mas não tá. Ele só não tá gostando do conteúdo, o YouTube não vai mandar pra ele, só isso. Mas os outros que estão dando like, o YouTube vai mandar. Então pra mim interessa quem fecha comigo. Né? Então. Olha o soldado Kaká aí. Eu tava na live dele, cara. Pouco, né? Eu tava fazendo o Red Deception 2, né, mano? Eu nunca joguei aquele jogo. Diz que o jogo é bom, né? Diz que tem uns gráficos ótimos, maravilhoso, né? Beleza, Dias. Obrigado. Beleza, pessoal. Se eu esqueci de alguém, me perdoe. Vou continuar aqui. Quem não é moderador aí que já tá vindo há um tempo aí no meu, na minha live, dá um aviso aí pra mim aí. Por favor. Coitado. Acho que podemos voltar agora, né? Pessoal, eu desafio vocês a jogar no o The Last of Us Part 2 no modo sobrevivência mais, cara. Cara, você é louco. Eu vou trazer aqui no canal, vocês vão ver que da hora, que loucura, cara. Você tem pouca munição, pouco recurso. Meu Deus, cara, só eu pra ter coragem mesmo. Já zerei o game duas vezes, no difícil e no moderado. Tô fazendo sobrevivência, vou ver se eu platino ele. Eu não sou muito fã de platinar, não me ligo nisso aí, mas faço questão de platinar esse jogo. O jogo é muito bom. Tumba de desafio tá próxima. Onde que tá essa tumba de desafio aí? Ah, é aqui mesmo, então acho que é esse local aqui, ó. Eu não sabia. Você foi a primeira a ascender a estrela do progresso. Comemorando os cosmonautas. Não, eu ia trazer hoje. Só que esse jogo, ele mexe muito com as tuas emoções, cara. Muito e muita. Como fala? Você tem que ter muita agilidade. Então, por isso que eu não trouxe, né? Eu tenho que terminar o Resident Evil 7 também. Ah, eu acho que eu tenho que pular na escada, quer ver? Falei. Mas eu vou trazer o The Last of Us 2, parte 2, no modo sobrevivência. Eu vou trazer. Eu gosto de desafio.
Peça de pistola semiautomática. Ah, tem um negócio ali pra fazer ali, ó. Ó. Não é não. Ah, será que tem que tacar fogo ali? Beleza, Kaká. Beleza. Uma foto de família russa. E aí, Hugo, favorito? Nem vi tu chegando. Talvez um deles tenha sido aprisionado aqui. Obrigado, Natão. Você já é moderador. A hora que você quiser vir aí, colocar o link do teu trabalho, tamo junto. Esquenta a cabeça, não. Você é amigo do Kaká, o Kaká eu conheço já há um tempo. Hoje até ele brincou comigo que fosse minha amiga pedir o Tomb Raider emprestado. Mas da hora, Kaká, show de bola. É, pessoal, o Dono Play falou aí, eu nem vi, cara. É, evitar e colocar a palavra ajuda. É, tipo assim, vai no meu trabalho, vai no meu cantinho, entendeu? Eu procuro falar sempre trabalho, porque YouTube, criador de conteúdo, é um trabalho, entendeu? Você só não tá ganhando agora, mas é um trabalho. Então, no curso eu aprendi isso aí. É melhor falar trabalho. Ah, vem conhecer meu trabalho, que é um trabalho, porque você perde tempo, né? Você tem que gravar, você tem que editar vídeo, né? Então, você tem que ter ideias, você tem que lidar com o público. Então, querendo ou não, é um trabalho, entendeu? Só que por enquanto você não é monetizado. Então tudo que tem monetização é trabalho, entendeu? Aí, na verdade você é um empresário. Quando você é monetizado pelo YouTube, você vira um empresário. Você não é registrado, mas você recebe pelo YouTube, entendeu? É que não dá pra prestar atenção, mano, porque eu tô jogando, pô. Eu não vou ficar olhando muito chat, não. Ainda mais que eu não tô muito bem, entendeu? Então o pessoal já sabe, entendeu? Sempre a gente tá ensinando. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar moderador, só isso, cara. Entendeu? É poucas ideias. Já ensinou, já falou? Fez errado? Tá fazendo de errado porque quer? Tira o moderador, acabou. Não dá pra mim ficar jogando e olhar chat toda hora, entendeu? Complicado, aí toda hora tem que dar pausa, parar o jogo, você perde a imersão da gameplay, pô. Ainda mais um jogo que eu nunca joguei, entendeu? Por isso que é difícil tu fazer o The Last of Us Part 2 em live, cara. Porque é um jogo que é tenso, cara. Já pensou? Tem como. Dono Play tá falando aí pro pessoal. O pessoal não tá fazendo? Vocês são moderadores? Bloqueia o cara, pô. Bloqueia quem tá falando, já era, acabou. Hoje na live do Dono Play lá, eu tava falando direto. Pra tal de Amanda lá. A menina falando errado toda hora. Se é que é uma conta mesmo, que eu acho que é fake, não sei não. Eu vi a conta dela mó estranha. Aí o Dono Play toda hora tem que dar pausa no jogo dele, na gameplay dele, pra ficar ensinando um homem barbado. E mulher que já tem até filho. Pra pessoa que não conhece de YouTube, aí beleza, que nem o caso da Amanda não conhece. Mas já ensinou umas 500 vezes, cara. Não sabe, ó. Me ensina, por favor, seja humilde, pergunta, cara. Aí o cara fica se matando lá, a live do cara demora 3 horas, 4 horas. Entendeu? O cara tem que ter um filho dele, tem a esposa dele. Aí o cara. É complicado, cara. Então, cara, o que tem que fazer? Nós temos que começar a tirar moderador, acabou, pô. Vai em outras lives aí, em outros canais aí, pra ver se os caras dão moderador. Dá nada. Entendeu? Então, já que a gente dá essa liberdade pra vocês, escuta o que o moderador tá falando, entendeu? Se o moderador falou, é porque ele entende, ele sabe o que tá falando. Porque quando a gente for no canal de vocês lá visitar, a gente também é moderador, vai cuidar do canal de vocês também. Moderador, gente, não é só pra tocar escrito não, tá?
A palavra moderador é o cara que modera. É o cara que equilibra as coisas no chat. É o cara que, olha, vigia. Ele fala quantos likes tem, ele compartilha. Ele ajuda o anfitrião que tá fazendo a live. O cara só acha que é moderador, só troca a inscrição, né? Isso não, tá? Desculpa ser sincero, mas é a verdade e pra vocês aprenderem, entendeu? Porque o que eu não quero pro meu canal, eu não quero pro canal de vocês, entendeu? Eu vejo hoje no YouTube, cara, é muito aventureiro e muito aventureiro, não sabe nada e acho que é simples assim, ah, vou entrar no YouTube, parece assim vou ganhar dinheiro, né? Assim não, cara, tem que aprender sobre a plataforma. Cara, eu tô me matando na Twitch TV, cara, é que a parte saiu, né? Até a parte tá se matando. A plataforma é complicada, mas a gente tá aprendendo, tá perguntando pra quem sabe, tá correndo atrás. Tem aqui dentro. Agora eu vou dar uma pausa aqui e vou olhar aqui. Pessoal, o Dono Play tá falando aí, ó, direto, cara. Tira a palavra ajuda. Dono Play, é o seguinte, mano, já falou, não fica se estressando não, mano. Eu sei que tu tá falando pra me ajudar, como eu te ajudo lá. Marrom, você é um cara que conhece de YouTube, já te ensinei, palavra ajuda não pode. Entendeu? É canal, é trocar inscrito, se inscreve no meu canal, é visita meu trabalho, vai no meu cantinho, entendeu? Porque o YouTube entende que você tá pedindo ajuda, ele tira inscrito. Aí o teu conteúdo, o teu canal não é bom, entendeu? E outra, vocês têm que aprender aí no canal do amigo, pesquisando pelo YouTube. Ou se o sino tá ativado, quando vir notificação. Entendeu? Só vai compartilhamento de WhatsApp, Facebook, se a pessoa não conhece o seu trabalho. Entendeu? Então, cara, a gente dá o caminho pra vocês. Sigam, depois não vem reclamar que nem o Tubarão, que nem outros caras aí. Ah, eu perdi inscrito, eu perdi... E outra, música com direitos autorais. Cuidado, cuidado com isso também, entendeu? Cara, tem muita coisa. Ah, mas é frescura, não é frescura. Toda plataforma tem regras e diretrizes. Se você é empresário, você monta uma empresa, na tua empresa vai ter regra. Até na minha casa tem regra. No trabalho tem regra. Então, pessoal, vamos respeitar pra que o YouTube não faça o que tem que fazer. Porque aí o YouTube tá errado. Não é que o YouTube tá errado. Quem tá errado somos nós, pô. Não é culpa do YouTube. É nós que fazemos errado. Ou por inocência. Por ignorância. Entendeu? Ou porque a pessoa ensinou e a pessoa não quer aprender. E ela tem um pensamento dela. E ela fala assim, ah, isso aí é besteira que fala. Vou fazer do meu jeito. Então, cara, azar o seu. A gente tá aqui pra ajudar. Eu também não sabia fazer errado. E aprendi. E tô me surpreendendo a cada dia. Tô aprendendo. Porque eu fazia errado também. Por inocência. Agora, se eu fazer errado, é porque eu tô querendo agir de má fé com o canal de vocês, entendeu? Então, por favor, o Dono Play tá falando toda hora aí, ó, gente. Beleza, Marrom? Você é meu amigo, Marrom. Você sabe disso. Sei que você não fez por mal. É, Manf TV chegou. Obrigado pela presença, pelo carinho. É lá que o meu celular tá doido. Beleza, pessoal? Vou continuar minha gameplay aí. O Dono Play tá fazendo trabalho de moderador, cara. Isso é trabalho de moderador.
escrita parece. Gente, eu tô com dor de cabeça que... Agora eu falei tanto que eu até fiquei zonzo agora. Jadiel aprendeu, cara. O Jadiel também não sabia, não. Muita gente que não sabia, não, cara. O Jadiel falou até umas frases, inventou até umas frases legal aí, ó. Agora ele colocou aí, como é que ele foi, que ele falou? E aí, Jesus, já montei a barraca lá no seu acampamento. Mandou bem, Jadiel. Que legal, cara. É, porque você fala assim, não dá pra... Ninguém vai entender. Como é que vai, o cara vai adivinhar que é, o que é? Vai falar que é acampamento mesmo lá, que tá indo no acampamento do cara mesmo. Essa foi boa, viu? Opa! Boa noite, Eva Maria. Seja bem-vinda. Obrigado pelo carinho. Um beijo. Como é que foi sua semana? Como é que foi seu dia? Deve estar cansada do trabalho, né? Eva Maria é a mãe da Mariana e a esposa do Edu. Entendido. Ai! Atirou bem na minha bunda. Era bem isso que eu ia fazer. Mas toda vez que eu vou olhar pro chat, eu faço cagada no jogo, não tem jeito. Você acabou de chegar do vale, não é? Sim, vim com a última entrega de suprimentos. Tem mais chegando, pelo que soube. Muitos soldados no chão. O que quer que tenham planejado? Eu acho que é coisa grande. Eles consertaram a torre de rádio? Não. Nossos técnicos não estavam preparados para consertar um equipamento de comunicação. Cuidado! Estamos sendo atacados! Verifiquem a área. Todos continuem procurando. Conte comigo. Cuidado com os arbustos. Ela pode estar lá. Achei ela! Entra pela cobertura! Outra coisa também, não fala passa o seu canal, passa o link do seu trabalho, entendeu? Substitui a palavra canal pelo trabalho, entendeu? O cantinho, entendeu? Porque senão o YouTube retira as inscrições, tira a visualização e like, até da minha live. Porque tudo que vocês fazem, todo like, tudo que vocês fazem vai para análise do YouTube por 48 horas. Os vídeos, as mensagens, inscrição... E quem faz o robozinho. Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa ou se me virem com você, eu sou um homem morto. Oh, me interessou, eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. É, né, Manf TV? Manf TV é o nome.
É, eu esqueci teu nome, ô Muff TV. Tu falou outro dia, eu esqueci, porque é mais estranho ficar chamando Muff TV. Sei lá, pra não sei lá, esquisito. Olha, dá pra comprar. Ah, tá precisando da 12, hein? Ah, mas falta dinheiro, né? Eu tô pobre. Ó, um aparelho de tração, ó. Também isso aqui eu preciso. Roupa militar. Caraca, que legal. Olha, mira laser de fuzil. Só que eu tô pobrezinho, né? Caramba. O que que eu preciso? É Mônica, né? Pode crer, você falou outro dia, esqueci. Mônica ou Laura. O que é dois nomes? É Mônica e Laura, é isso? Não são bombas. Um cara esquisitão com uma cicatriz na cara chamado Constantin nos deu uma palestra. Se você escutar um barulho aí que eu bati no microfone, tá, pessoal? Uma coisa chamada a fonte. E honestamente, eu estou ainda mais perplexo. Os outros contratados parecem estar tão nervosos e inquietos quanto eu. Aí, igual o Dono Play falou aí, ó. Veja, já abracei seu trabalho, olha que legal. Na verdade, há muito tempo, estão aceitando tudo numa boa. Isso aqui é uma porra de um hospício. E aí, Edu, como é que foi seu dia, Edu? Como é que foi o dia de vocês, galera? Edu, teve. Fiquei sabendo que teve uns problemas aí, né? Os nativos que pararam. Correu tudo bem, espero que tenha corrido tudo bem, né? Tô falando de gente vestindo peles e atirando com flechas de ponta de ferro. Ah, tá. Mônica Laura é bonito o nome, pô. Combate metralhadoras .50. Eu tô na porra do lado errado da história. Mariana eu acho bonito também. Mônica eu acho bonito. Laura é bonito. Natan eu acho bonito também. Eva Maria eu acho legal, porque o nome da minha mãe é Maria, tem Maria também. Eva, e também é um nome legal. Na verdade, todos vocês são lindos, né? Maravilhosos, né? Só nas caçadas. Isso aí, Edu, faz vídeo novo aí. Vamos botar pra rodar esses teus vídeos aí. Se Deus quiser, do mais pra frente tu vai ter um Play 4, vai ter um PC Game. Logo, logo, aí você vai ver como vai ficar bem melhor. Mas o teu canal já é bom. Eu particularmente, eu gosto, né? Porque esse cara faz uns colecionáveis que eu nunca vi ninguém fazer, cara. Da Marvel. E eu amo a Marvel, cara. Eu gosto da DC também, né? Mas a Marvel, cara, é top, mano. Eu assisti todos os vídeos do canal do Edu. Todos. Muito bom, cara. Muito legal, cara. O trabalho do pessoal aqui é muito bom, cara. Muito bom. Não pode desistir, né? É ali mesmo que eu tenho que ir, né? Ah, equipamento faltando. Acho que eu tenho que comprar alguma coisa desse... desse Breguenite aqui. Tem que voltar tudo isso. Caramba. Ah, tem que voltar mesmo. Opa, tem outro símbolo aqui, ó. Mais propaganda. Depois que eu zerar esse jogo, eu tenho que pegar todos esses negócios que eu não peguei. Nós, Edu, tamo junto. É ali que tem que ir. Tem que subir, né?
Ei, bem-vinda de volta. Se tiver achado mais ouro, eu tenho mais equipamentos para vender. Acho que eles ainda não perceberam, mas tente ser discreta, tá bom? É, com certeza, né? Quem tem suas mães e seus pais vivos que dê valor, viu? Seus relatórios pararam de chegar. A Trindade está ficando preocupada. Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação e você, Mariana? Como é que foi seu dia, Mariana? Tudo bem? Não você? Precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei! Agora sim vou mandar meu like. Obrigado, Jadiel. Deus abençoe, viu? Ai, ai. Pegaram ela? Lara, isso aí, Marrom. Prendeu, hein, Marrom? É isso aí, meu amigo. Você é gaúcho, cara. Gaúcho tchê, cabra macho. O que você tá fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que tá acontecendo, Lara? Eu tô com medo. Parece com ela. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ah, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Falou, Kaká. Obrigado, hein? Pela presença aí. Amanhã eu vou na tua live, se tiver live. Não sei, é que eu não sei o horário, mas se tiver, se o YouTube notificar, eu vou lá. Me conhecer aquele jogo lá, Redemption 2, não conheço muito. Não toque nela! Por favor. Não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor! Para! Eu não sei onde está! Chega! Ela não sabe. Caraca, tava combinado! Não. Você tá com eles? Eu não acredito. Caraca. Só faz dia. Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar... Eu tô ligado, Jadiel. Tô ligado. Eu já vi como a Trindade opera. 10 minutos. Isso significa não? Significa nem fudendo. Fala, Ana. Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada, tentando seguir os passos do seu pai. Não!
terminamos aqui. Não. Ainda não. Você e eu, nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Vai dormir, Marrom. Você trabalha cedo, você acorda cedo, pô. Já me ajudou bastante, meu amigo. Caramba, filha da mãe traíra, mano. Isso não acaba aqui! Maldito! Ela é brava, hein? Talvez esse seja o Edu, a Mariana não tá aí, não? Eu perguntei se eu como é que foi o dia da Mariana, sozinho. Ela não respondeu. Eu também. Ou se respondeu, eu não vi, né? Aqui estamos. Ah, respondeu, desculpa. Então, como nossa, Mariana, desculpa. Tô viajando. De nada, eu não vou ficar aqui. O meu foi bem, tô meio ruim, mas faz parte, né? Peguei friagem também, né? Me perdoe, ô Mariana, que eu não vi mesmo a mensagem. A minha vista ardendo, aí eu não consigo ver direito, entendeu? Consegue me tirar daqui? Agora que eu tô vendo a mensagem. Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Ah, eu vi, Edu. Perdão, nossa, tô viajando. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Eu tô afastado da televisão. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Eu tive que abaixar o brilho do celular, entendeu? Porque tá irritando minha vista. Aí eu não consigo enxergar direito, porque o brilho do celular tá bem fraco. Então a tela do celular tá bem escura, né? O que então você não tô conseguindo ver. Isso? Eu só tô conseguindo ver as letrinhas azulzinhas. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de Deus. Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. Não, Mariana, minha linda, eu já expliquei aí já, pô. É porque minha vista tá ardendo, aí eu deixei o brilho do celular baixo. Então só vejo a letrinha azul, só vi Mariana Fernandes, aí a letra preta eu não vi. Aí passou batido as mensagens, entendeu? E eu tava pensando se são no jogo, na história do jogo também, né? Não podem ou não querem? Faz diferença? Sim, isso implica uma escolha. Perspicaz. É, deixa o Alucard, é que ele não... Ele acha que é fácil de jogar e fica olhando o chat toda hora. Ainda mais jogar esses jogos que são tensos, né? Meu povo, nós vivemos no vale, logo depois da passagem da montanha. Eu quero ver quando eu tiver mais de 1000 inscritos, quando tiver 2000 inscritos, 3000 inscritos, acho que eu vou conseguir ver tudo. Não tem como não, filho. Eu não sou robô, não sou computador. E a Mariana me conhece, ela sabe que eu não fiz por maldade. E ela sabe que eu amo ela, sabe que eu não jamais ia fazer alguma coisa pra magoar ela. Né, Mariana? Tamo junto, né? Me perdoa, não vi mesmo. Mas depois eu fui lá e olhei. E o que você pretende fazer com isso? Eu te conto quando descobrir. Eles ouviram isso. Mais um motivo para dar fora daqui. É, então, mas para mim olhar o chat aqui fica difícil. Eu tenho que parar toda hora o jogo para olhar. Mas eu já vi as... como é que fala... Os comentários dela aqui já.
Ah, eu sei que vocês estão brincando. Eu tô calmo, não tô nervoso. Sei que vocês estão zoando. Eu tô falando porque eu olhei as mensagens depois, né? Aí eu tô explicando, entendeu? Tá tudo bem, ô Lucard. Você que não entendeu o que eu falei. Eu entendi o que você falou. Eu falei brincando também. Não falei bravo. Falei brincando. Falei que é fácil. Tu acha que é fácil jogar? Eu, na verdade, eu te desafiei. Tu jogar um jogo desse assim, ou um The Last of Us Part 2, e atender o povo ao mesmo tempo. Também tô brincando com você também. Sei que não entendeu. Achou uma saída? Não. Mas achei algo que pode ser bem útil. Você não entendeu porque você viajou, achou que eu briguei. Na verdade, eu te desafiei, só isso, brincando, brinquei com você também. Cuidado, não queremos chamar a atenção. Vou pra onde aqui agora? Acho que eu tenho que vir pra. Acho que eu tenho que ir pra cá mesmo. É, tá, eu sei que tem que mirar ali. Puxa a corda aqui, mas aqui não tem corda. Ah, tá, na minha cara aqui, eu nem vi. Funcionou. Você consegue sair? Gostou, Eva, do jogo? Esse jogo é legal, pô. Será que eu passo ali agora? Espera. Deixa eu sair. Posso te ajudar? Eu não confio em você. Não somos inimigos. Eu vejo isso. Uhum. E suspeito que você também. Eu trabalho melhor sozinha. Mas eu conheço o lugar. E conheço a região. Eu aprendo. Beleza, Marrom. Vai lá, meu amigo. Você acorda cedo, né? Você acorda 5 horas da manhã, né? Vai lá, pô. Já me ajudou pra caramba. Obrigado, viu? Será algo mais valioso. Eu sei o que vocês procuram. Obrigado. Meu nome é Jacob. Lara. Fique com isso. Caso nos separemos. Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Um troféu. Amigo estranho. Pena que o troféu não aparece aí pra vocês, né? Vocês não podem ver o troféu, né? Não sei por que a PSN faz isso. Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente pra saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança na via de mão dupla, Lara. Verdade, Lara. Confiança é uma via de mão dupla. Isso aí.
O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Era um campo de trabalho. O que é isso? Os soviéticos enviavam prisioneiros para trabalhar nas minas. Ainda assim, não era o suficiente. Eles capturavam o meu povo, levavam as crianças para servirem de escravos. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. É possível. Eles cavavam em qualquer lugar que pudesse trazer lucro. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro aqui. Eu finalmente confessei minha traição. Lara sabe a verdade. Agora eu sinto uma série de emoções estranhas. Remorso, certamente. Remorso por uma parte de mim que foi deixada naquela câmara de tortura. Mas também sinto outra coisa. Eu sei que Constantin acha que eu perdi o foco, que o meu tempo com os Crofts me deixou fraca. Mas ele está errado. Não é fraqueza. Parece mais um novo tipo de determinação. Eu sabia que o Lord Croft era um homem inteligente. Eu sei que a filha dele guarda segredos na memória. Como uma aliada, ela teria sido inestimável. Como inimiga, ela será um problema difícil. Eu tenho que garantir que a arrogância de Constantin não o atrapalhe quando a enfrentarmos. Ai, bati no microfone de novo. Meu Deus do céu. Pistola desbloqueada. Valeu, Locard. B, obrigado pela presença, viu? Tamo junto. Tava brincando contigo, viu, pô? Tava desafiando você a jogar jogo tipo The Last of Us Part 2 e olhar o chat, pô. Não tava bravo com você, não, pô. Tem que entender errado. Fica tranquilo, viu? Depois eu vou lá no teu canal lá dar uma força lá. Obrigado, Deus te abençoe também, pô. Tamo junto, pô. Uma cigarreira de prata. Parece ter passado por uma guerra, o que é provável. Humildade sempre, é isso aí, pô. É que o meu jeito de falar é assim mesmo, pô. Eu falo alto mesmo. Mas não tô bravo, não. O pessoal pensa que eu sou bravo. Eu só fiquei nós bravo com. Eu só fiquei bravo com uma pessoa até agora que fez uma sacanagem no canal do Edu, só. O restante de vocês não tem que reclamar, luta. Não, pô. Não há propósito sem dor. Lições duras que eu aprendi na juventude. O povo do Vale acha que pode nos derrotar. Mas quanto mais eles lutam, mais convicto eu fico. E se não estivessem protegendo alguma coisa, eles não se martirizariam desta forma. Não aguentariam as torturas com tanta determinação. Eles são crentes, eu respeito isso. Mas estão do lado errado da luta. Não, Alucard B, nós estamos no mesmo grupo do WhatsApp, Alucard B. Estamos no mesmo grupo lá do Fábio. O melhor está próximo. Depois a gente conversa lá no WhatsApp lá, pô. Pode me chamar lá. Nós estamos no mesmo grupo lá, pô. Eu fui lá no teu canal lá, eu vi que você tá lá no grupo lá. Agora tem que ver pra onde que eu vou, né? Será que eu tenho que voltar aqui?
Não, agora eu não sei pra onde tu vai. Não, mas pode me chamar no WhatsApp lá, pô. Sabe, qualquer conselho sobre o YouTube lá, qualquer dica lá. Qualquer coisa do teu canal lá, eu te ajudo, pô. Ai, agora né? Tem que ver. Eu nunca joguei esse jogo aqui a primeira vez. Ah, é, aqui eu não entrei, né? Aqui eu não entrei. Não, entrei sim, eu vim daqui. E agora, gente? Ah, então é o caminho pra cá mesmo. Nossa, me perdi agora. É, o caminho é aqui mesmo. Agora eu só não sei pra onde que vai aqui. Caraca, não vai, lascou. Então se não é aqui, então tem que subir em algum lugar. Tá bom, Edu. Beleza, vai com Deus. Boa sorte lá. Qualquer coisa chama no zap aí. Eu vim aqui nessa porta aqui não é. Poxa. Tomei até um susto agora. Ih, caramba, agora lascou, que eu não sei onde tem que ir não. Cadê o cara? Essa porta aqui não abre. Essa porta não abre. Essa porta aqui não abre. E cadê o cara? Só muda aqui de coisa, não entendi nada. Ah, é o ventilador, né? Pode crer, né? Pode crer. Quem chegou aí, Bruce? Chegou aí, Bruce? Ah, mas é uma boa dica, né? Eu nunca joguei esse jogo, né? Vamos lá. Vamos jogar junto, né? Vocês têm que jogar comigo, né? Isso aí, pô. Vamos lá. Eu pensei no ventilador também. Deixa eu ver se dá pra pular no ventilador. Eu preciso ver com essa porta aqui, mas essa porta não abre. Ó, eu tenho que ir pra ali. Ixi, meu controle vai descarregar.
Não, porque tá ali o negócio, ó. Agora só que eu não sei pra onde que sai. Boa noite, Eva Maria. Obrigado pela presença mais uma vez. Deus abençoe, viu? Caramba, agora... Agora eu fiquei perdido aqui agora, hein? Essa porta não abre? Podia abrir, né? Caramba, mano, nunca fiquei assim pancado num jogo assim. E esse cara fica aqui direto, só aqui, só esse cara, hein? Ah, não sei o que tem que fazer aqui. Também não é, caramba, mano. Essas portas não abrem. Negócio doido, hein? Aqui não dá pra escalar. Sinceramente, não sei. Não é com a corda não, na verdade ela acho que ela nem corda ela tem, que ela perdeu todas as armas, né? Quando você liga o negócio de sobrevivência dela, o ventilador ia iluminar, né? E aqui não tá iluminando nada, mano. Esse cara aqui, o que ele faz? Não faz nada? Vai ficar aqui só? Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. É... Possível. Acho que tem que ficar aqui mesmo, hein? Eles cavavam em qualquer lugar que pudesse trazer lucro.
Ah, tá. Acho que eu achei já. Nossa, gente, eu não vi a porta aqui. Nossa melhor chance de escapar. Aleluia. É chegar ao antigo pátio de trens. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Posto de comando 2, último helicóptero chegando. Esse é o último carregamento. Relatos de problemas no posto de comunicações. Mais nativos? Negativo. Nós encontramos um intruso armado do lado. Ela arrumou confusão aqui. Estamos esperando mais? É possível. Após o ataque inicial, nós aumentamos as patrulhas. Se houver mais alguém por lá. É The Last of Us. Você ouviu isso? Vou lá olhar. Afirmativo. Espera, ouvi alguma coisa. Saúde, rompendo barreira, cheguei. Seja bem-vinda, minha querida. Olha o Bruce Wayne aí, Batman. Thank you.
aí, sua louca. Vou pegar isso aqui e vou ler. A porta mesmo. Eu tava indo no furtivo, mas me descobriram, agora vamos pra porrada mesmo. Eu preciso entrar lá. Merda! Cuidado, Lara. São convincentes, mas eu quero entrar nas cenas pessoalmente. Mal posso esperar para sair deste inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve. Cabeça chata. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara. Eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado. Você duvida de mim? Sabe o que dei pra Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil para nenhum de nós, mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final. Com a fonte divina, você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Aí, jogado no play, a Vivei ter saúde rompendo barreiras, está perguntando se você está bem. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará. Quando gostava muito de Tomb Raider, quando eu
enxergava, jogava direto. Agora eu fico só assistindo a turma jogando para matar a saudade. Caramba, mano. Mas você sabia que o The Last of Us Part 2 dá pra você jogar? Porque ele foi feito pra quem tem deficiência visual e auditivo. Ele tem tipo um GPS, a mulher fica falando o que você tem que fazer, entendeu? Ela fala, aperta o X, aperta não sei o que lá. E ela lê tudo pra você, entendeu? Tem opção de acessibilidade o The Last of Us Part 2, cara. Acho que todos os jogos de videogame tinha que ter isso, né? Serão elevados e receberão. Sai daí, eu encontro você. Temos que encontrá-los. Procurem. Minha linda, mas sempre fica com a gente aí, pô. Vamos jogar junto aí. Ela tem que estar. Tudo bem. Eu preciso encontrar. Estar em campo novamente. Eu estive disfarçada por tanto tempo, presa numa vida de conforto na mansão Croft. Aqui não há conforto nenhum. Estou à moita, hein? O ar é gélido. Dá a pra fazer sim, ô. Como é que é teu nome verdadeiro? É terrível, exceto pelo Constantin. Mas eu pedi pra estar aqui. Eu preciso estar aqui. Não posso me dar ao luxo de ter paciência. Constantin e eu começamos essa jornada juntos, e eu estarei lá quando ele cumprir seu destino. Por enquanto, vou respirar fundo. Deixar que o ar frio queime meus pulmões. Isso me lembrará de que estou viva. E me dará forças para o avanço final rumo ao destino. Droga! Eu tenho que sair daqui. De novo tive dois dislike, tá vendo? Toda vez é isso, ó. Tem uns idiota aí fazer isso aqui no canal, mas é um besta mesmo, né? Achando que tá me prejudicando. Uma insígnia militar dos soldados da Trindade. Além do design, não há textos de identificação. Eles se mantêm escondidos até dos próprios soldados rasos. É, pessoal, já faz na zoeira mesmo. Ô, Viver e ter saúde, como é que é o seu nome verdadeiro? Entendi, puxou ali pra não dar choque na água, né?
Não! Vamos lá. Opa, peguei a arma dele. Caramba, deu um monte de tiro no cara, o cara não morreu. Aqui eu comprei um ralador de queijo para a internet. Peraí, peraí, pessoal. Já faz as... tá. Raíssa, no meu cantinho tem meu nome. Riso. Eu comprei um ralador de queijo para a internet. Vou fazer um vídeo ensinando a usar. Legal, pô. Vou assistir um vídeo fazendo pão de queijo. Seria mais legal fazer um vídeo, vlog do meu dia. É, pode ser também. Se você fazer, eu vou te apoiar, vou te ajudar no que for preciso aí pra te ver feliz, né? Parece que eu joguei a Pokébola, né? Pokébola! Vai! Aí explodiu os caras. Que legal. Claro que pode, amor. Pode deixar. Você já é minha moderadora. Pode deixar assim, você vê na minha outra live, não sei se você lembra. Fui tudo errado agora. Eu até morri aqui, que foi prestar atenção no chat aqui, não consegui raciocinar direito agora. Mas pode sim, pô. Legal, agora que eu entendi. Bem na cabeça, headshot. Se acabar a luta aqui, eu já vejo o chat aí já.
que agora acabou a luta, né? Acho que agora dá pra ver o chat rapidinho. Chat, ou é chat ou chat que se fala, nem lembro. É chat, né? Em inglês. Acho que agora dá. Conforme nos adentramos no vale, me vejo olhando para as ruínas e refletindo sobre a minha mortalidade. Essas estruturas estão aqui há anos, esperando esse momento. Ah, entendi. Posso sentir a emoção. As próprias pedras querem que tá mais tranquilo, consigo... Ah, tá, porque no dia que você me conheceu, aquele dia a live bombou, mano. Tinha muita gente. Os covardes. Aquele dia eu consegui 484 visualizações. Aqueles que esconderam a fonte da Trindade por tanto. E 117 likes, é que o YouTube me tirou, que né? Aliás, que as pessoas fizeram coisa errada e tiraram, e o YouTube tirou. Aí por isso que você não conseguiu. Este mundo está corrompido, apodrecido. Agora pra ter outra live daquela ali, só quando chegar minha vez, minha escala de novo. Outros meios que não os da Trindade. Nós teremos o nosso exército. Um homem justo o liderará. E mas qualquer coisa eu coloco o link do canal pra você aqui, pô. Quando tiver muita coisa assim, você me avisa. Fala assim, não tô conseguindo acompanhar o chat. Aí eu coloco, pô. É que eu não, no meu celular tá ruim, eu não consigo usar o Notebot. O dono Play faz muito bem isso aí, pô. O esquema do Notebot que ele faz lá, da hora. É que celular ruim não dá. Sextou, hein? Sextou no Tomb Raider. Tomb Raider. Vocês sabem o que significa Tomb Raider? Tomb Raider? Atirem nele! Droga! Merda! Pela primeira vez em semanas, as coisas ficaram claras. Eu sei que tem alguma coisa. É, Dono Play, isso aí, ajuda ela. É, que ela, tá, ela me conheceu naquele dia lá, Dono Play, que a live bombou. Então tinha muita gente, ela não conseguiu acompanhar a live, entendeu? O chat. Aí hoje ela tá falando que o chat tá mais tranquilo, entendeu? Aí quando acontecer isso aí, o Dono Play sempre tá me acompanhando, né? E eu acompanho ele. Quando você for na live do Dono Play, eu coloco pra você. E quando você vir na minha live, o Dono Play coloca pra você aqui, entendeu? A gente te ajuda. E me juntar a eles. Se eu puder provar o meu valor, talvez eles me contem mais sobre isso. Né, Dono Play? A gente ajuda ela, né? Caramba, que isso? Nem sabia que eu tava com essa espingarda. Eu lembro, eu tava lá, pô, todo dia tô na tua live, né, todos os dias, desde quando eu te conheci, não perco uma live tua. É você, o Fábio ZF e o Panther, que eu não perco live. Pô, essas pingadas aqui da hora, hein.
que será que ela faz, hein? O cara deu mortal, mano. E aí, Jason, tamo junto. O cara voou longe, mano. Um troféu derrubando os caras, que legal. Avançando,
quase um The Last of Us. Toma! Eita, velho! Inimigo em conta. Ela está sozinha. Ande, vamos rápido. Ah, vai tomando banho, ladrão. Ai, ai, dor de cabeça do caramba. Vou parar já já. Inimigo em conta. Ela está sozinha. Só esses caras só. Ander, vamos rápido. Tipo um radiciano, né? Ah, que legal, pra distrair os carinha. Conforme nos aprofundamos no vale, eu sinto a certeza de que este trabalho foi o que fui escolhido para fazer. Meu estigma coça. E ele é um lembrete constante do propósito maior, da minha posição singular neste propósito maior. Oi, Carla. Eu era uma criança, inocente aos males do mundo. Então, certa noite, eu acordei sentindo uma dor intensa, gritando. Sangue escorria das minhas mãos. Quando eu vi, fiquei aterrorizado. Poxa, chegou agora, alguma pessoa coisa... já... Foi embora a maioria? Eu não posso me esconder desta missão, assim como não posso me esconder de mim mesmo. Só tem 6 pessoas me assistindo agora. 6. Como é que foi seu dia? Jacob, eu acho que eu tô perto do pátio de trens. Você tá aí? Tô mais ou menos. Tô muito bem não, mas tô indo. Ainda mais que esse teu oi aí é que não fica bem mesmo, né? Esse teu oi aí foi meio estranho, né? Meio sem sal. Um distintivo de patente em uma ordem militar. Tá bom. Trindade. Graças a Deus, né? Conseguiu malhar. Vou levar esse rádio comigo aqui. Poxa, tá alguém vomitando aí. Por que demorou tanto? Pensei que tinha perdido você lá atrás.
Sem chance. Obrigado por me tirar daquele lugar. Vamos! Podemos sair por aqui! Boa noite, nosso gameplay. Seja bem-vindo, meu querido. Obrigado, nosso gameplay. Obrigado mesmo, viu? Tô de bola. Tu tá lá no grupo do Fábio Zef também, né? Moderador, tá? Quiser deixar o link do teu trabalho aí. Eu já vou terminar já a live já, vou terminar a live já que eu não tô muito bem hoje. Acho que tem terminado já. Não sei o que aconteceu aqui. A Mônica tá aí ainda. É nóis, pô, tamo junto. Cola sempre aí que você vai arrumar amigo aí, o pessoal vai visitar teu trabalho lá. Pai, está tudo bem? Pai? Ah, entendi, pô, fico feliz, hein, que você tá aí. Gente, meu canal já tem mais de 4 mil horas, mano. Falta só os 1.000 inscritos pra monetizar, cara. Me ajude aí. Você podia ter me deixado no rio. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Eu fiquei sabendo hoje que a minha professora mandou os cálculos pra mim, que eu tô aprendendo a fazer isso aí. Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê.
Mas ela falou pra continuar fazendo live, né? Porque... Quando eu era criança... Geralmente os cálculos não são certos. Tu me tira, né? Visualização, tira a hora, vai saber, né? Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele... ficou obcecado. No play me ajudou pra caramba também. Sobre imortalidade. É claro. O Fábio. Que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Vocês são demais. Vocês me ajudam muito, cara. Muito mesmo. Nossa última conversa foi eu acho briga. Que eu vou dar uma pausa também, mano. Acho que eu vou tomar um café, comer um pãozinho. Tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas... alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo. Não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantine e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso vale intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você tá indo embora? Nosso gameplay colocou aí o link aí, colocou, nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Nosso gameplay já conhece o trabalho do Dono Play já? Já é Dono Play? Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você descanse. Eu voltarei em breve. Recebido o pacote de caçadora, vai lá resgatar. Uma nova aventura aguarda. Você conquistou Baba Yaga, o templo da bruxa para Rise of Tomb Raider. Objetivos são indicados com marcadores rosas no seu mapa. Uma nova missão espera por você na base soviética. Os mistérios do Vale Sinistro chamam. Jacob, você está aí? Droga, cadê ele? Resumo da região. Sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que... pessoal, eu já volto aí já, descobri. Tá? É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem,
Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar nele, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo.
voltei. Botei, fui tomar um remédio. Tô bem, tô tossindo. Pera aí, galera, que meu controle descarregou. Foi. O controle descarregou. Voltei, pessoal. Sentindo minha falta? Eu senti a falta de vocês também. Pera aí, deixa eu me posicionar aqui. Porque agora eu tô jogando com o cabo do controle. E aí, Vegeta? E a Ana Beatriz? Oi, oi, tudo bom? Gente, se eu tossir e espirrar aí, desculpa, hein? Tô com a sinusite atacada, com muita dor de cabeça. Minhas narinas, principalmente a direita, tá muito dolorida. Um milagre aqui pra jogar, mano. Eu ia até parar. Só não parei porque vocês estão aí ainda. Falei, não vou parar. Vou deixar o pessoal na mão. A Califa chegou agora também. Vou olhar no zap? Pera aí que eu vou olhar agora, pera aí. Ana Beatriz eu não conheço não. É, primeira vez, Ana Beatriz, tem canal você? Hoje sextou com Lara Croft, né? Ah, legal, vi já aqui que é, hein? Já vi. Muito lindo, viu? Muito lindo, gostei. Show de bola. Ai, cara, peraí. Meu Deus. Tem que tá me chover. Tá. Tá, vamos continuar a live aqui. Legal, obrigado pelo carinho, gente. Gente, obrigado, viu? Vocês são demais, cara. Obrigado, hein? Obrigado mesmo, vale a pena fazer live até dodói, doente, que vocês são demais, cara. Não atire, eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Ai, meu Deus, você está bem? Vou sobreviver, mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte, um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Pera aí. Deixa eu entender aqui, que senão... Pera aí. Pra não perder o fio da meada. Ana Beatriz e a Bia Rezende. Nossa, tá lá no grupo de interação comigo de YouTube lá.
Legal, pô. Coloca o link aí do teu trabalho aí, pô. Coloquei você como moderadora. Conheço. Viver e ter saúde, rompendo barreiras. Amigão, vou dormir. Vai dormir já? Ah, que pena. Mas depois vamos conversar sobre o The Last of Us Parte 2. Que eu te ensino, porque dá pra colocar acessibilidade pra quem não, pra quem é deficiente visual, tá bom? Eu te ensino. Inclusive, quando eu vou fazer a live dele no modo sobrevivência, antes de começar, você vem que eu explico ao vivo pra você. Olha o Dono Play, tá comigo aí, ó. Dono Play é embaçado, mano. Bicho é monstro, mano. Bicho é monstro, hein, mano. Você é louco, cara. Ajuda todo mundo, mano. Você é doido. Uma hora dessa na live comigo ainda. Caraca. Esse jogo parece até um filme. É isso mesmo, é isso mesmo. Então, Ana Beatriz, põe o link da Bia Rezende, da tua filha, uma moreninha lá, né? Eu lembro, eu assisti o vídeo dela hoje, pô. Passei pelo vídeo dela hoje na interação lá, mó bonitinha ela. Ela joga joguinho, né? Pode colocar aí, você pega nessa conta tua secundária, você vai lá no canal dela e pega o link lá e coloca aqui o trabalho dela. Como é trabalho infantil, eu não sei se o pessoal vai conseguir mandar mensagem. Eu não lembro, entendeu? Mas tem, acho que tem vídeo que dá pra mandar mensagem sim. Eu não sei como é que vai fazer, né? Mas a gente dá um jeito aí. Vamos lá, sim. Sim, claro. Aqui. Fique escondido, eu já volto. Obrigado. O Jake estava certo sobre você. Baixar um pouco a televisão pra não dar direitos autorais quando tiver as músicas. Eu tô perto da TV agora. Não, sai tudo aqui. Eu vi ela jogando lá o joguinho dela lá. Agora eu posso abrir. Então eu tenho que voltar nas outras fases pra ver. Pô, não tem nada aqui. Brincadeira, jogo. Square Enix, vocês estão de graça, hein? Você esvaziou a caverna? Está segura? Ainda não. Em breve. Dá pra ver comentário sim, né? Porque tem conteúdo infantil que não dá. Eu coloquei o link do João Pedro aqui. Do filho da Paula Grazielli. E não deu pra comentar no dele, entendeu? Por isso que eu tô falando. Olha quem chegou aí. Forte Bomba Gameplay. Lembra do internet no Superstar Soccer? Ele falava Forte Bomba. Acho que quando chutava a bola lá pro gol, né? Caraca, toda vez que eu vejo o nome dele, do canal dele, do trabalho dele, eu lembro disso aí. Não deixe o alvo escapar. Precisamos saber por que eles estavam seguindo a equipe Bravo. A equipe Bravo não encontrou mais nenhuma resistência pelo caminho. Encontrem a nativa. Precisamos arrancar algumas respostas dela. Gente, sextou mesmo, hein? Sextou. Sextou a live do Binho. Deixa eu ver aqui as mensagens. Entendi. Verdade. Quando você... É isso mesmo. Verdade. É isso mesmo, Beatriz. Obrigado. Obrigado, Carla, pelo apoio. Isso aí, ó. Ela colocou aí, ó. Sejam todos bem-vindos. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações e compartilhe as lives nas redes sociais. Do show de bola, isso aí. Isso é o trabalho do moderador. Aí sim, ó. Dando play, a Calico faz muito bem isso aí, ó. Se meu celular tivesse bom, ia ajudar mais as pessoas aí. O celular tá horrível. Eu tô com outro celular descarregado e tô com esse aqui carregando ainda. Aí amanhã... Vou ver se eu consigo pegar o Xiaomi lá e ver se ele tá pronto lá. Mas mesmo assim não tenho como pagar, né? Vou ter que... O cara falou que ia me ajudar, ia fazer fiado e ia pagar depois, né? Se ele cumprir com a palavra dele. Vou ter pelo menos um celular bom pra interagir com vocês aí, cara. Porque é ruim demais ficar sem celular pra interagir. Não tem ninguém pra gente explodir?
tem ninguém pra gente explodir? E se explodir ali aquele bichinho ali, o que acontece? Ah, ele até correu. É, na verdade só abadou, verdade, né, Vegeta? Vocês que gostam de anime aí, já assistiram os Sete Pecados Capitais, cara? Eu assisti, eu gostei, mano. Matei o bicho? Matei, ele ficou aqui dentro preso, coitado. Top mesmo, engraçado, né? Por isso que eu gosto do Bleach. Agora eu acho que esse que eu vou falar, acho que vocês não assistiram, não. Não, deve ter assistido. Já assistiram o Yu Yu Hakusho? O Yusuke? O bebezinho lá, nossa. Aquele anime é muito engraçado. Então, eu tenho três celulares, só que um é o Xiaomi, a tela dele tá trincado. Eu tenho um LG, que é esse que eu tô usando aqui, o LG K10, que eu ganhei do meu patrão. Só que ele tá com um touchscreen, só consigo falar por áudio. E eu tenho o Moto G2, que eu tenho ele há 8 anos já, que tá com a tela meio trincada, mas só que ele pega tudo normal, só que ele tá com a bateria viciada. Entendeu? Só que juntando os três não dá um. Essas coisas só acontecem comigo, infelizmente. Ah, acho que eu tenho que ir ali, ó. Mais um troféu, precisava disso mesmo. Se tiver alguém aí dentro, pode sair. Tá tudo bem agora. Entendi, a Bia, né? A Bia é um barato, muito linda ela. Gente, vocês têm que ver ela falando, jogando lá, explicando o joguinho, muito legal. Mas com certeza tem espaço suficiente para se esconder. Eu comecei assim, viu? Pra chegar onde eu cheguei aqui. Desde pequena já jogava. Minha mãe também joga, minha mãe joga até hoje. Minha mãe com 60 anos joga, cara. Ela gosta e joga bem, tá? Joga Call of Duty, joga Tomb Raider, Final Fantasy 7, 8... Resident Evil, The Last of Us, ela fechou o primeiro, só não jogou o segundo ainda. E eu tô enchendo o saco da minha mãe pra ela jogar o 2. Vazio. Tenho que ver o último. Aqui. Talvez em um desses armários. Ah tá, eu tenho que ir lá naquele negócio roxo ali, né?
não é. Acho que tem que ter alguma. A flecha ficou ali, a flecha, ó. Que mentira. Acho que tem que ter. Eu tenho que ter alguma coisa pra derrubar isso aqui, ó. Vou indo, fique com Deus. Vou pôr a Bia pra dormir, ela está acordada ainda aqui. Tá bom, Ana Beatriz, obrigado. Dá um beijo na Bia lá. E vamos pegar firme nas interações lá pro nosso canal crescer mais rápido. Né? Graças a Deus tá crescendo, tá ganhando hora. Pra monetizar, né? Deus quiser. Até o final do ano aí, ver se a gente chega aos nossos objetivos aí, todos nós. Né? Gostei de ver você aqui. Todo dia tô aqui 10 horas. Pode vir aí sempre que quiser. Ainda deve estar se escondendo aqui. Tava um pouco baixo porque minha irmã foi dormir. É aqui mesmo, tá certo. Pare! Não se aproxime! Tem outro troféu. Esconde. Meu nome é Lara e a sua arma tá descarregada. Eu tô vendo se... Minha mulher tá toda torta, mano. O cão da arma nunca funcionou mesmo. Você tá ferida. Só preciso sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nadia. Eu preciso de ajuda. O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Agora tem que fazer uma missão secundária? Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna a leste daqui. Vamos ver onde eu tenho que ir aqui. Soldados soviéticos. Alguma coisa terrível aconteceu aqui. Tadinho. Ficou de bunda pra cima dentro da água. Vou matar o coelho, o que acontece, será, hein? Difícil, hein?
Vai que dá troféu, né? Mas é muito difícil matar esse bicho aqui, hein? Caraca, mano, muito difícil, mano. Caçar os bichinhos ali, tá vendo? Ah, eles estão vindo dali, ó. Oi, blogueira nerd. Tudo bom? Voltou? Falou que ia voltar e vai comer, hein? Faço live todos os dias 10. Hoje eu comecei atrasado, comecei 10h30. Aqui. Ai, cara, me lasquei. Caraca, que bosta. Ah, eu vou querer entrar naquele negócio lá. Tava certo, aqui mesmo embaixo. Tava certo. Ver aqui. Espera aí que eu vou ler os mensagens de vocês, espera aí. Tadinho, é porque eu matei o bichinho, né?
É, pra me pegar alimento pra comer, né? Oi, galera, eu voltei já ali. Rapaz, o que estou aprontando? Não consegui terminar ainda as coisas pra amanhã. Entendi, cara, uma correria, né? Seja o que Deus quiser. Você faz lá todos os dias? Já respondi, né? Faço sim, 10 horas. Califa, dei uma passada no seu cantinho, tá? Beleza. Isso aí, pô. Vai dar tudo certo, pô. Quando a pessoa esforçar, a pessoa consegue, né? E se não conseguir, né? Não desanima não, porque dificuldade tem, né? Nada na vida é fácil, né? Agora deixa eu ver onde eu tenho que ir aqui. Eu tenho que ir naquele bagulho roxo lá, eu não tô conseguindo achar. Ah, é aqui mesmo. Binho, rapaz, tá, não é qualquer jogador não, rapaz. Ah, achei. Cara, tava certo, só que eu tava indo por cima, né? Olha que legal, fica brilhando ali a arma dela. Um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante. Ai, ai. Se você escutar uma chiadeira, um barulho assim, é porque eu bati no microfone, tá?
A minha live todo dia às 22. Combatente Geosa. Inimigos mortos ou incapacitados por objetos manuais criados dão mais experiência. Caia em segurança sem receber dano de alturas consideráveis. Aperte bolinha para rolar quando cair. Estudante ávida. Ganha experiência de bônus de baús de emergência, documentos, relíquias e desafios. Atenção aos detalhes. Encontre objetos de desafio mais facilmente usando o instinto de sobrevivência. Perito em demolições. Técnicas avançadas dão todos os itens criados manuais um raio de explosão aumentado. Balas de ponta côncava. Crie balas de pistola com dano aumentado que se expandem no impacto sendo mais letais. Caramba, legal. Especialista em armadilha corporal. Crie uma armadilha explosiva nos cadáveres que... Uia, isso aqui é bom demais. Isso aqui tem no Shadow of Cover Rider. Isso aqui é bom. Eu mato os inimigos e dá pra pôr uma bomba dentro deles pra quando o escudo chegar perto, explodir. Maestria em criação. Crie bolsas de grande capacidade para munição e recursos no acampamento. Aumente a quantidade de munição a ser criada. Tá em movimento. Isso aqui é bom. É, vou pegar isso aqui também. O que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nadia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa? Vinda direto do folclore russo? Merda! Firme. Desafio opcional, voz de Deus. Lara, espera, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Vigia, responda! Nós precisamos de... extração imediata! Porra, aquela... tá andando? Como é possível, mas... tipo... Você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Ah, essa aqui é pra quando voltar, entendi. Yeah.
Não precisa entrar no templo antigo. É só descer um caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Uma veste cerimonial usada pelos padres durante a missa. Sem este lugar, essa escultura divina de vento e rocha, nós estaríamos perdidos. A história do batedor que encontrou este lugar é conhecida por todos nós, mas a maioria de vocês não sabe o quão perto chegamos de morrer. Estávamos perdidos nas montanhas, sem comida, sem esperança. Começamos até a duvidar do profeta. Mas o batedor ouviu o som e compreendeu que era um chamado. Ele escalou os penhascos sozinho, guiado pela música. E de lá, viu a nossa salvação. Este não é só um santuário em homenagem a ele e sua bravura, mas a força de nossa fé. Meditações escritas. Um lugar de reflexão. Droga! O contrapeso tá emperrado. Eu tenho que abrir aquela porta. Dentro, né? Ah, tá. Complicado isso aqui. Tem outra aqui, eu não tinha visto. Ah, tá quebrado. Opa! Não tá quebrado nada. Aqui fecha, ó. Ah! Pronto. Pelo menos este contrapeso ainda funciona. Caramba, não tinha visto. Caramba.
Será que tem que descer mais? Ah, tá, tem que subir aqui, ó. Olha. Que interessante, que legal. Por que eu gosto desse jogo, mano? Galera. Carlinha, meu amor, você voltou. Pensei que tinha me abandonado. Agora sim. Voltei. Kkkkkk. Carlete, Carlota. O que é essa lâmina? Ah, entendi. Opa, peraí. Volta. Eu vi um negócio brilhando aí. Ah, falei, ó. Dizem que você nunca se esquece da primeira vez que escuta esse som. Meus pais me trouxeram pra cá pra contemplar os mistérios além do santuário. Quando chegar a hora, eu trarei meus filhos aqui. Dizem que sem a música das montanhas, nossos ancestrais teriam vagado pela terra até morrerem. Mas em vez disso, as montanhas os chamaram para casa. Não sei se o Panther tá em live, se você estiver lá, se você quiser ir lá. Aí eu vou comer alguma coisa e depois eu vou lá. Ou então a gente vai lá no WhatsApp conversar um pouquinho. Aqui. Ah, fiz cagada, né? Descobri sem querer. Vocês viram? Vou fazer isso aí, Carlos. Vou só abrir essa porta aqui. Inacreditável. É uma formação natural. É um códice.
Circe descreve uma série de reflexões sobre força de vontade. Força interior. Se Lara sofrer ferimentos graves em combate, cuja indicação é a tela fica ficar cinza, a vida dela será automaticamente restaurada. A regeneração de vida instantânea só ocorre uma vez por combate e será recarregada entre uma luta ou outra. Legal. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, da live. Obrigado a todos que participaram. Obrigado, cara, por ter ficado comigo até o final aí. Mesmo chegando na correria aí atrasada, mas é assim mesmo. Faz parte, né? Importante que você tá bem. Fiquei muito feliz de você estar aqui na minha live. Beleza, muito obrigado. Vou comer alguma coisa, depois eu volto para ir na live dos amigos aí que tiver aí online. Também não vou ficar até muito tarde não, porque estou muito cansado. Não estou muito bem de saúde, mas fiz o melhor que pude para vocês. É isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal, ative o sino barulhento para receber as notificações do YouTube. Deixa aquele likezão que eu envie depois. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um bom final de semana. Valeu, falou.